Mano, Não, Pedrinho, não, mano, eu já posso subir. Pedrinho, Buceta. Pedrinho, Que é, cara? Ele não tá aí não, bro. acho que ele não Tá tá bem bem, aqui não, ele tá aqui muito velho? Acho que bugado. você que não tá bem, velho. Eu vou clipar esse post, tá no grupo, pra vocês verem.